Que depois do carnaval que o Brasil começa. Você começou? Não, já começou. Começou? Agora tá firme, viu? Começou tá o programa? O programa, as indústrias, o comércio, tudo agora vai, viu? Ah, quer dizer que agora tá andando. Agora tá andando. Porque tá daqui a pouco vem a Páscoa, para tudo de novo. Não tem negócio de parar, não. Tem que ir, não é? É igual o som da terra, sempre pra lógico. frente. E de domingo a festa é aqui. É, o som da terra no ar pela RIC TV Record. Isso mesmo. E do lado do coração, como é que tá? Apaixonado como nunca, nossa linda, querida musa loirinha, Carlinha, bom dia. Bom dia, Matão, bom dia, Nico, bom dia a todos de casa. Ô, potência! Ela, animada, Carlinha? Animada, né? Firme. Ela tá construindo uma casa agora, viu? É? Apartamento, sei lá. Ela disse que vai... Eu lembrei que eu falei, Pimenta, tá bem animado? Falou, tá. Pimenta é sem vergonha, não é? Ah, se deixar por conta Outro do dia Pimenta... encontrei o Pimenta, eu tava com um papel na mão, Ah. e ele falou, Matão, o que é isso? Eu falei, rapaz, um cheque frio que eu peguei no banco. Ai, ai. Ele falou, mas isso aí chama cheque colonial. Falei, por quê? Só burro pega. Ai, toma banho. Mas quem vai saber, né? É, isso aí. Esse programa é no oferecimento de Loteadora Alice, Tubo de concreto Santa Fé, Disrol, Rolamentos, Martimac, Telhaço Maringá, Autoposto Emirados, Farmácia Montreal, 2 em Sarandi, Lojas 2000 Calçados. Macarrão Bortolini, Opa! Dallas Motel. Aê! Tá ligado o trem. Tá Macarrão ligado. Bortolini na Cabana, restaurante Cabana. Tem, lá tem. É lá é Tá. o lugar certo. E nos mercados também, Bortolini, o sabor italiano. Isso mesmo, ó, gostei dessa. É, o sabor italiano. sabor italiano, Italiano, isso. você sabe que tem Tem gosto. bom né? gosto, Tem. é. Sim, cara. Também vai Dedinho. falar entre nós aqui, né? Porco carne. Não adianta. E o Benedetto. Um macarrãozinho de domingo entra bem mesmo. Vai viu? bem. Muito bem, um espaguetinho, legal. Da Capita SP, Capita de São Paulo, vem cantando pra nós bonito uma música Minha Amada. Oh, minha amada. Você viu que eu olhei pra Carlinha, né? Você olhou pra ela? É, Claro, Minha né? Amada. Eu olhei pra aquela lá. Tá bom. É. Paulo Cruz. E Zé Eduardo. Eles... Oh, minha amada, madrugada pra janela, olhe pro céu e veja que lua tão bela. Oh, minha amada, cansei de viver sozinho, amargurado e solitário nesse ninho. Oh, minha amada, é madrugada pra janela, olhe pro céu e veja que lua tão bela. Oh, minha amada, cansei de viver sozinho, amargurado e solitário nesse ninho. Há muito tempo eu ando entristecido, com um sentimento desconhecido, sem um amor aqui pra me alegrar. Meu coração dói pra danar. Oh, minha amada, é madrugada pra janela, olhe pro céu e veja que lua tão bela. Oh, minha amada, cansei de viver sozinho, amargurado e solitário nesse ninho. Oh, minha amada, é madrugada pra janela, olhe pro céu e veja que lua tão bela.
Oh, minha amada, cansei de viver sozinho, amargurado e solitário nesse ninho. Da minha porta eu vejo você passar, passa ligeiro, sem me notar. Linda cabocla, hoje pensando em ti, mais uma noite não vou dormir. Oh, minha amada, é madrugada, abra a janela, olhe pro céu e veja que lua tão bela. Oh, minha amada, cansei de viver sozinho, amargurado e solitário nesse ninho. Oh, minha amada, abra a janela, olhe pro céu e veja que lua tão bela. Oh, minha amada, cansei de viver sozinho, amargurado e solitário nesse ninho. Aí, cadê as palmas, Pimenta? Ô, minha amada, abre a janela, aqui pra vela. Ô, louco, música legal, bicho. Bonito, né? É bonita mesmo, olha lá. O Pimenta já falou que essa daí é Ele ótima disse que mesmo. quer regravar. É isso Paulo, aí. logo que vocês vieram, meninos, agradecidos nós estamos. É uma viagem longa, mas vieram para fazer o som da terra. Obrigado. Obrigado, gente. Agradeço a vocês pelo o convite. Faz 10 anos que passamos por aqui. 10 né? anos. 10 anos. O tempo passa rápido demais, né? Meu Deus. Eu quero que esse caboclo aí me ensina. Quando eu passei aqui, meus cabelos estavam pretos. E ele tava desse jeitinho aí, né? Mas quer que eu conte? Aí o eu tô segredo? com os cabelos brancos. Não, pintar o cabelo eu não pinto. Não é isso. Segredo. É que O segredo dele é continuar jovem, a né? boa É alimentação isso conserva. É Opa, isso isso mesmo. aí. Mas só de domingo, viu? O quê? Mas olha, daqui a pouco vocês voltam para cantar bastante, tá bom? Valeu, Beleza. Obrigado, então. Valeu. Obrigadão. Puxa vida. Legal. Praça aí, Matão. Bom, Muito bom. Tá vendo? muito Assim bom. que anima o som da terra. Opa. Em nome de... Telhaço Maringá, É. a grande empresa que está aí para servir todo o Paraná. Telhaço Maringá, você sabe que é vigaú, chapa lisa, tira raiada, telhas em aço, A sob chapa medida. lisa o pessoal sabe que é pro calheiro. Isso. É, ué. A vigaú e a cantoneira para fazer aquelas colunas grandes. Isso. E a telha tem 100 anos de garantia. É Esta- uma potência aí Tá mesmo. aqui no Contorno Sul, telefone 32 59 22 22. Tem Ponta Grossa, Londrina, Paranavaí, Moarama, Londrina, Curitiba. Tem cobra o Paraná inteiro. Exatamente. Aonde for mais perto para você, vai lá no Telhaço Maringá, que é o melhor mesmo. É o filé. É o indicado. Tá bom. Bom, agora vem da onde, Matão? Agora vem de Alfenas, Capita de Alfenas. Ah, lá de Minas Gerais. Bom mineiro, Da hein? Minas Gerais. Bom mineiro. É. Tá louco, sou. Ô, louco. A música é Nosso Amor. O nosso amor é legal, né? Bonito. E o nome dele? Afonso Cambraia. Vamos lá. Nosso amor ganhou espaço, é gostoso como abraço. É porteira já trancada, a saudade na chegada. Foi assim o nosso acaso, nosso amor corre nas veias a pulsar. Foi bem assim, quando te vi não pude evitar. Me apaixonei por seus carinhos, deixei-me levar. Nós fazemos dia a dia nossas trilhas na poesia. Nosso amor é como o vento, forte como o pensamento, traz a paz e acalento, como um bom sentimento deve ter. Foi bem assim, quando te vi não pude evitar. Me apaixonei por seus carinhos, deixei-me levar.
se assemelha quando a jura é verdadeira, que é conforto para a alma, na tristeza traz a calma. Somos mesmo dependentes um do outro, como um casal deve ser. Foi bem assim, quando te vi não pude evitar, me apaixonei por seus carinhos, deixei-me levar. Foi bem assim, quando te vi não pude evitar, me apaixonei por seus carinhos, deixei-me levar. Legal, Aí, aí, ó. legal. É uma música apaixonada, né? Esse Diferente. é o Afonso Cambraia, mineirinho de Alfenas, é isso? Gente, de Ou Alfenas. região, pelo menos? De Alfenas, do sul de Minas Gerais. Sul de Minas. Sul das Minas Gerais, estou aqui fazendo a divulgação no estado do turnê. Paraná, uma turnezinha aí. Legal. É uma alegria, um prazer para mim estar aqui com vocês. Obrigado. Legal. O seu site para entrar em contato? Quem está em contato com Afonso Cambraia é afonsocambraia.com.br, o site, Facebook também, né, Afonso Cambraia. Aham. No YouTube já tem bastante coisa também, já dá para conferir É lá. só acessar lá, Legal. Só acessar lá. ao vivo. Esse Muito cara bem. canta porque quer, mas tem fazenda de café lá. Plantador de café. Café, é. Tá Não bom. fraco não, viu? Afonso, daqui a pouco você volta para cantar mais para Com nós, certeza. por enquanto. E Muito cadê a obrigado, Keila? A viu? Keila que trouxe você, né? Tá por Obrigado, aí. Keila. Um Ô, abraço Keila, pra tá Keila. aí, ó. Daqui a pouco abraço nós pro mostra Santão, ela tá aí. ali. Tá bom. Obrigado, então. Valeu, Afonso. Afonso. Obrigado. Obrigadão mesmo, viu? Muito bem. Então agora não tem que ir embora Agora, também. mas secou a garganta. É por isso que tem que ir embora. O Paulo Cruz e o que Zé Eduardo já tá lá, ó. Quem que trabalha com a garganta seca? Ninguém. Nem sabe as palavras. Então tá, um minutinho para os comerciais. Já tem mais. E tô mesmo.